Olha, nossa primeira tempestade de neve desse inverno. Amanheceu tudo branquinho. Fofo demais. Olha do céu caindo. Cada floco enorme. Agora vai. Olha os telhados das casas, tudo branquinho. Eu acho lindo. Ó, Malone. Até que ainda não tá tudo coberto de neve, não. Chuva silenciosa. Tem barulho nenhum. Vamos ver lá dentro. Vamos ver pra cima. Bela, olha a neve, Bebela. Olha a neve. Aqui é a vista do quarto de Isabela. Tá, tchau. Helena, são 8:30, mais ou menos, da manhã. Já vai, Bela. É no algodão. Aqui é. Já tô indo. Aqui é da cozinha. Aqui é a vista do nosso quintal. A bicicleta já tá quase sendo enterrada ali. Olha o deck, todo branquinho. As piscinas estão tudo desativar. Oi. Quero. Quero, Lipe. Quero. Nossa, a geladeira como tá bonita agora. Quero, Godão. Meu amor tá dormindo ainda. O Felipe tá esvaziando ali do banheiro. Olha a vista do nosso quarto. E Godão acordou cedo. Ei, meu bem, tu fez o quê, Godão? Fez o quê? Ei, esse pedaço papel não dá pra nada. Ei! Fez cocô? Dá tchau. Eu já vou desligar. Dá tchau. Peraí, mamãe vai te limpar. Tchau. Vou limpar o Godão. Não, não, não.